De menos 102.585 para menos 29.121. Margem bruta ganhou 0,74 pp, 65,86% para 66,59%. Margem operacional ganhou 3,72 pp e a margem líquida melhorou 5,93 pp, de menos 8,21% para menos 2,27%. Então tá aqui de positivo ganho de receita e redução no prejuízo do 2T24 para o 3T24 base sequencial trimestral a receita recuou 10,5% de um B431 para um B281 mi resultado bruto recuou 11,6% lucro operacional menos 37,8% e o prejuízo do período

aqui na base sequencial trimestral, variações aí não muito interessantes, então empatando aí, né? Aqui não foi muito legal e aqui foi OK. Então tá no 0 a 0 aqui. Vamos ver alguns detalhes aqui na DRE resumida do 3T23. Para o 3T24, a receita ganhou 2,5% e os custos aumentaram 0,3%, como isso fechou um lucro bruto 3,7% maior, de 823.277 para 853.484, ganho de 30.207. As despesas, receitas operacionais, saldo negativo aqui de despesas, elas reduziram 2,7%. Então, fechou um lucro operacional: 57,2% maior, de 87.130 para 136.958. Ok, muito bom aí. Redução aí nas despesas. E com o um resultado financeiro líquido aqui, alavancagem bem elevada. Hein? Vamos chegar lá. Resultado financeiro líquido das despesas financeiras elas passaram de menos duzentos para menos duzentos redução de 11,8%, embora ainda bem elevada e o resultado antes dos tributos sobre o lucro aí, com tudo isso aí em cima passou de menos cento para menos setenta melhora de 50,7%, já que ficou menos negativo com o imposto de renda e contribuição social, fechou operações continuadas 3T23, prejuízo aqui menos 119.446 para menos 46.863, redução de 60,8%. E com as operações descontinuadas, fechou 3T23, prejuízo menos 116.656 para menos 46.863. Uma melhora de 59,8% ou 69.792. E atribuído aos sócios, melhorou 71,6% de menos 102.585 para menos 29.121. Vamos ver alguns indicadores aqui. Prejuízo por ação, últimos 12 meses, menos 24 centavos. Valor da ação, utilizado para os cálculos, R$ 1,35. E o PL negativo, menos 5,71% em função dos prejuízos. PSR está em 0,42%, PSR ok aí, mas aí então falta trazer lucro agora, né? PVP 0,22%, a ação está com desconto de 78,2%. Estamos pagando 1,35% por uma ação que vale 6,19% de acordo com o valor patrimonial por ação. E o retorno sobre o patrimônio líquido negativo, menos 3,8% em função dos prejuízos. E o desconto aqui, PVP VPA, então tem que trazer lucro aí, né? Para começar a aproveitar o desconto. Valor de mercado 2.533.000 com dividendos 0% nos últimos 12 meses e possui um prejuízo acumulado, menos 45.957. E a alavancagem aqui está bem elevada, hein? Observando uma dívida líquida de. 5 762 mil com resultado operacional últimos 12 meses, 821.948, está em 7 vezes aqui, bem elevado. E pelo patrimônio líquido, 49,6%, observando dívida líquida de 5.762.000, com um patrimônio líquido de 11 b 616 mil. Patrimônio líquido ok, mas tem que trazer o um maior resultado operacional, né? Usar melhor esse patrimônio líquido todo para trazer lucro.

Do 3T23 para o 4T23, a receita ganhou 46,2% de 1.250.000 para 1.828.000 e o prejuízo aumentou bastante em 287% a mais, de menos 102.055 para menos 397.377. Aqui no T24, a receita caiu 17% para 1.516.000 e o prejuízo reduziu para menos 8.512. No 2T24 a receita perdeu 5,6% para 1 ,431, e o prejuízo reduziu aqui 2,2% para menos 8.324. Aqui já observamos 2T24 para 3T24. Então olha aqui na receita, né? Não pode perder receita aí não. Vamos ver acumulado aqui nove meses, janeiro até 30 de setembro de 2024 contra aí o mesmo período 2023. A receita vem ganhando 7,8%, de 3.923 mil para 4,230.000. O prejuízo reduzindo 51,9%, de menos 95.502 para menos 45.957. A margem melhorando aqui de menos 2,4% para menos 1,1%. Então aqui já vemos uma melhora no acumulado aí. Na receita, hein? que vem subindo e o prejuízo reduzindo. Ok. Então, quem sabe aí, em breve chega no lucro, né? Vamos ver agora aqui, últimos 12 meses, comparando com o ano completo 2023, a receita vem acumulando alta de 5,3%, de 5.751 mil para 6.058 mil. E o prejuízo aqui vem reduzindo 10,1% de menos 492.879 para menos 443.334, melhorando aí. E a margem aqui também de menos 8,6% para menos 7,3%. Então, estamos observando aí uma melhora ao longo do tempo, mas ainda falta bastante, né? Uma alavancagem aí bastante elevada, indicadores aí pele negativo, prejuízo, mas há um certo progresso, né? Mas precisa aí melhorar bastante ainda para chegar no lucro hein? e melhorar os indicadores. Muito obrigado por sua atenção e até a próxima.